Já tentou a experiência de ir ao teatro? Sabe que é a forma cultural mais antiga para unir os homens. Os gregos tinham espetáculos de teatro para 5 mil, 6 mil pessoas. E hoje temos a mania que temos tudo à mão e não temos uma coisa muito importante, que é ouvir histórias olhos nos olhos. Não damos lições, não damos moral, não ensinamos nada. Inquietamos. E depois, através do riso, do choro, da emoção. Porque nós crescemos, os seres humanos, através daquilo que o outro nos dá e do que nós devolvemos ao outro. Experimentem uma noite e vão ver que é tão bom como amar uma pessoa. Ah, tá.